Eso, si son todos bienvenidos a nuestro canal. Pues hoy vamos a continuar el vídeo anterior, ¿está? Vamos a ver. Me inscrito pessoalmente, que eu deixei muito mal pra trás. Ele já é bem pro nesse jogo. E eu joguei uma partida e eu contratei esse cara aqui de camiseta branca, tá? Então, pera lá. Pessoal, a partida que eu joguei foi 3 mil, eu consegui essas novas armas aqui que eu tô jogando, tá? E eu também peguei elas um. Oh, moleque. Tá, ali o portal. Pessoal, esse mapinha aqui tem dica tudo. Vem pra cá. Pronto. Pronto, treinei ele. Então, um bracinho. Thank you.
que é isso, pessoal? Parece que esse aqui é o bosta do jogo. Vamos descobrir que o meu mercenário e o meu gato não morrem. Mas o mercenário fica me acompanhando só por um certo tempo. Pessoal, voltei pra cá. Esse aqui é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixa seu gostei. Vai com o like. É nóis. Valeu, fui e tchau.